Aô, Johnny White, obrigado pelo trabalho no off, vai embora ele. Comanda com a canhota, na batida do touro dispenso, foi tudo embora. Gerson, TCC. Olha, Frutão, finalizamos o nosso primeiro round com chave de touro. Está aí o favorável do João Paulo. É um touro difícil, quando entra rodando, afasta e tira o posicionamento. Infelizmente, o Wilson sem nota. Oba. Ó, valeu, Elton Júnior, obrigado.